Olá, eu sou Marcos Magalhães e tenho um projeto musical chamado Elé. Bora? Vamos tentar meter mesmo? Ela foi a mais fácil de todos que a gente gravou até hoje. Foi mal, beleza. Tô te ouvindo, não? É porque a introdução ela não tem o mesmo tempo da música. Pode. Foi mal. Bota a voz, né? É que eu dou uma respirada, aí por essa respirada que eu sei. Merda! Foi mal. Quem gravava com fita não passava por uns perrengues desse tipo. Então a gente vai ter que gravar tudo de novo. Essa mesmo.
Ah, também acho que foi, bora. Tá vendo esse pico aqui, ó? É esse pico aqui, velho, que dá um estalinho, ó. I was sick of this life, I was sick of myself, I was sick of Puta que you. pariu, velho.